Olá, meu povo! Eu aqui de novo com vocês. Isso mesmo, com o barulho de construções que não se acabam, mas estamos aqui firme e forte com vocês. E hoje eu estarei falando o tema do nosso vídeo, como você já pôde ver aí no título, são as novidades, tá? E sobre a Avon com você, aí a campanha 6. O que será que a Avon vem trazendo pra gente que tá na campanha 6? Vocês me contem aí, já encerrou a 6 ou vocês ainda estão na 6 ou ainda vão entrar pra campanha 6? Deixa like nesse vídeo e fica comigo até o final. Bom, o Avon com você está nessa capa e ela é um guia realmente da representante. E nós vamos ver o que que temos aqui na campanha 6 de interessante. O que que tem? Você que enviou o seu pedido na campanha 5, você já ganhou este copo, você que é representante, certo? Bom, Leia, enviando campanha 6, você já vai ganhar este copo, isso consecutivos. E aí, enviando campanha 7, você tem mais dois copos aqui, ó, colecionáveis para você ganhar. Eu estou esperando o meu chegar hoje. Eu vou mostrar para vocês que é o Acredite Sempre nos Seus Sonhos. Esse aqui que vai chegar para quem enviou a campanha 5, vai vir na caixa. Enviou a campanha 6, vai vir Você Nasceu para Brilhar. Esse aqui. E aí, enviando a campanha 7, já vem mais dois dentro da caixa. Isso somente para estrelas 1 e 2. Leia, por que para estrela 1 e 2, gente? E o que é que acontece? A Avon, ela quer trazer e motivar essas pessoas, né? Já que a estrela 1 e 2, ela não ganha pontos, né? Não reverte esses pontos que a estrela acima ganha. E as estrelas acima, elas ganham maior lucratividade, elas lucram mais pontos e elas podem resgatar o que quiser lá na plataforma do Meu Mundo Avon. Já aqui na estrela 1 e 2, só pode fazer isso quando a Avon ela determina. Ou você compra dentro de alguma promoção, ah, tem isso, ganhando sei tantos pontos. Aí eu indico, a indicação também vale pontos, tá? Isso mesmo. E vamos lá. Eles também têm, trazem esses kits aqui, ó, com tudo isso aqui, por 112 e 25, entre aspas, gente, porque esses kits davam quando eles vêm aqui, e às vezes a gente não toma cuidado como executivo, empresário da Beleza Avon, e vai passar esse valor para o nosso cliente, que são as representantes, ou elas mesmas, quando chega o boleto, aqui com esse valor não está com acréscimo dos três e alguma coisa que tem do frete, tá? Então, ele não vai dar esse valorzinho. Com 3, eu acho que é 3,70, se não me engano. Me corrija aqui. Que é esse valor do frete, ele não vai ficar só 141, ele vai ficar uns 144, que é 141, 144, e assim sucessivamente, tá? Nesses kits, eles não trazem o exemplo. Ah, Léa, esse kit valem como pedido? Valem. Eles têm essa lucratividade? Tem. Porém, sempre fique atento, porque no fechamento vai fechar com o um valorzinho a mais, que é a questão do frete, que sempre a gente paga aí quando enviamos os nossos pedidos. Lembrando que esses kits, gente, ó, vou parar aqui para vocês, qualquer coisa, dá um pause no vídeo. Ó, eles só são para estrela 1 e estrela 2, né? Que a vantagem é maior. Então, aqui. Vamos ver o que que temos mais aqui, porque eu tô vendo isso agora com vocês, gente. Temos aqui, ó, Meu Mundo Avon sempre um. Resgate os prêmios que você ama com menos pontos. Inclusive, agora a Avon está na plataforma deles colocando produtos, né, que segundo eles têm uma maior pontuação com menos pontos. Então, se você tem pontos e tem sonho de resgatar algum daqueles itens que tem lá, inclusive eu tô resgatando constantemente, gente. Vai chegar o resgate hoje pra mim. Que eu pedi espelho, mas espelho que um eu dei para minha filha. Eu já resgatei lençol, eu já resgatei coisinhas de lavar rosto, tem um monte de coisa. Inclusive, agora a plataforma também oferece produtos para você lucrar mais, porque você resgata o produto, vende e é dinheiro no seu bolso. E para quem não tem pontos, você pode fazer os seus pontos. Como, Leia? Principalmente agora indicando, tá?
Você indicando, incentivando e ganhando, você vai sim poder ganhar 8 mil pontos nessa campanha 6. Ah, Léo, tinha uma colega que há muito tempo perturba a vida dela, mas ela não quer. Eu sei que ela precisa. Então vai lá, investe nessa pessoa, tá? Porque ela enviando o primeiro pedido, você e ela já ganha 4 mil pontos, né? Aí ela encerrando o ciclo dela de três campanhas, você já ganha mais 4 mil pontos e ela também. E a consecutividade, gente, são só três campanhas. Ela vai ficar a primeira campanha, a segunda e terceira campanha e pronto, você ganha esses 8 mil pontos que, gente, você ganhando hoje, assim, tipo, esses pontos, tá muito bom na plataforma do Meu Mundo Avante. Tem muita coisa legal, tá? Para resgatar por lá. Então, aqui também nós temos, como é a questão do carnaval, né? Então, ele veio com muitas cores, muitos batons, os esmaltes, ó, com cores vivas que vão estar chegando aí. O color trend, né? Também o espelhinho, ó, com o que vem com o espelhinho, o pó compacto. Aqui também promoções para máscara para cílios. O que mais também? Gente, tem um novo. Aqui é o lançamento, no caso, do Pour Blanc Serenity. Serenity, vocês sabem que eu amo essa linha Pour Blanc. E esse aqui também, ó, é novidade, gente, aí da Avon. E vamos ver, eu tô torcendo aí para chegar, que eu já pedi o meu. E vamos ver se ele realmente é bom, que nem o das outras linhas. O que mais, Leia, que temos aqui de interessante? Temos vários kits, gente. Pena que eles não são parcelados, né? Mas tem muitos kits aí que valem como pedido para você. Vamos ver o que mais que tem de novidade. A linha Power Stay e também está na promoção, ó. Tá? Ai, deixa eu mostrar aqui. Eu tô mostrando, gente, qual o preço. Eu não gosto muito, mas tô mostrando, né? Outra coisa, gente, os protetores solar. Eles estão vindo bem em conta. E para quem quiser investir aí nessa época também de calor, de sol, que as pessoas estão precisando, férias, né? Verão, pessoas estão precisando de protetor solar. Também veio com um bom preço. Os kits também, ó. Esses kitzinhos assim, ó, com sabonete e o creme para skincare. Então, eles também estão em promoção. Vou dar uma paradinha aqui, dar um pause no vídeo para vocês darem uma olhadinha, ó. Então é bem legal levando dois, né, gente? Então eles vêm na promoção, cada kit. Aí também aí o skincare da Avon, ó, veio com bastante promoção. Toda a linha assim da linha Care, que é uma linha muito boa, veio com promoção. Outra coisa também, né, é Encanto, que é lançamento aí da linha inspiradora, novo lançamento aí na Encanto, ó, esses aqui, que é hidratação completa, é um produto super fácil de vender, né? Só que, não diz assim a fragrância que eu quero ver aqui. Combina o sabonete e a loção para o seu cliente ter uma experiência. Na verdade, esses aqui eles já deixam para que a representante ela possa pedir e quando vier lançando, né, fazer demonstração e quando vier lançamento ela já ter vendas. Mas ele não tá falando aqui do que se trata. Tipo, qual a fragrância dele? Mas eu vou ver se eu acho aqui. Na verdade, gente, esse é um relançamento. Eu não encontrei muito do que se trata, mas por ser um relançamento, né? Ó, aqui tá dizendo assim: o produto que todo mundo ama. Sua cliente pediu e voltou. É como se ele tivesse somente voltando, né? E por lançamento ele tá no preço bom. Uma estrela ele paga R$12,66 na caixa de sabonete, a duas R$9,99, a três R$8,66 e a quatro cinco estrelas R$7,86, né? Ó, vejam que a questão do que eu falei para vocês de protetor solar, tanto infantil quanto adulto, também tá muito aí, tem muitas promoções. Eu vou ver se eu deixo o link para vocês aqui embaixo do guia, tá? Para que você possa olhar com calma. Ó, fator 30, de vários fatores, todos os fatores praticamente estão em promoção. A linha também de hidratação de 750 ml, ó, também tá em promoção. Vamos ver o que mais tem de interessante.
Nesse período do carnaval, muitas pessoas aí pintam os cabelos, né? E o que que a Avon trouxe? Cabelos coloridos em até 10 lavagens, por até 10 lavagens. O que sua cliente precisa saber? É uma coloração temporária que ela vai sair, tá? Ela foi pensada para quem quer curtir o carnaval, quer mudar o visual, não faz sujeira e dura até 10 lavagens, tá? A coleção é limitada, ou seja, não vai estar o tempo todo. Aproveite a volta das festas para despertar o desejo de compra, especialmente com quem gosta de caprichar nos looks. A fórmula tem ingredientes hidratantes sem amônia, que deixa os fios maravilhosos. São três cores vibrantes, que são essas aqui, olha, gente. A pink, que um monte de gente aí quer, é azul e ou lilás. Gente, eu acho que eu não sei se eu não vou pedir o pink ou o azul. Minhas duas cores preferidas para testar, tá? Tá no bom valor aí para você, preço para representante. E aí ele vem como lançamento aí na próxima, que aí você. Esse aqui é o pré-lançamento, é só para você já testar. Você que é representante. Aí ele vem como lançamento aí já pro carnaval. Você pode vender muito. Os desodorantes também estão em preço. Ó, estão em promoção, mas isso, gente, levando em consideração a quantidade que você pedir, tá? Sempre tem que levar em consideração essa quantidade. Tem também as garrafinhas, né? Que aqui é, você comprando na compra de 4 unidades, você leva grátis uma de 350 ml. Aqui, ó, tá? Levando 4, você leva uma grátis nessas, né? Garrafinhas de, na verdade, elas são de 500, essas aqui, e comprando 4 você leva uma de 350 ml totalmente grátis. Aí vem também essa, esse aqui também, esse kitzinho aí para volta às aulas, né? Tá bem legal também, no preço bem em conta. E no entanto, gente, eu acho que são. E é isso. E quem também tá com 60% de lucro são esses cremezinhos aqui da linha Care, que você precisa apontar a câmera do celular para cá. Se você já tiver aí o aplicativo instalado, vai ser redirecionado. Você faz seu pedido através do site e ele sai com 60% de lucro, gente. Então, essas são as informações que eu tinha para passar para vocês. Espero que tenham gostado. Me contem se você já está esperando a sua campanha 6, porque aqui eu ainda nem comecei a trabalhar. Quando vai, você ainda vai, né? Eu sei que aqui a gente já tá na campanha 6, a campanha 7 vai estar chegando aí pra gente. Eu venho fazer aqui vídeo de novo pra vocês. Se você ainda não é uma representante Avon, um representante queira ser, vou deixar um link aqui na descrição pra você fazer o seu cadastro, tudo bem? Ah, Leia, eu não quero revender, eu só quero comprar. Vou deixar o link da minha loja e você faz a sua compra, tá? Um super beijo no coração, até o próximo vídeo.